Salário dos jogadores da seleção argentina. Os salários já estão convertidos em reais. Franco Armani, do River Plate, ganha aproximadamente 500 mil reais por mês e 6 milhões por ano. Jerônimo Rulli, do Vila Real, ganha aproximadamente 2 milhões de reais por mês e 24 milhões por ano. Marcos Acuña, do Sevilla, ganha aproximadamente 3 milhões e 500 por mês e 42 milhões por ano. Juan Forti, do Vila Real, ganha aproximadamente 3 milhões e 500 por mês e 42 milhões por ano. Alexis McAllister, do Brighton, ganha aproximadamente 3 milhões e 500 por mês e 42 milhões por ano. Nicolás Tagliafico, do Lyon, ganha aproximadamente 3 milhões e 800 por mês e 45 milhões e 600 por ano. Emiliano Martinez, do Aston Villa, ganha aproximadamente 4 milhões por mês e 48 milhões por ano. Germán Pezzella, do Real Betis, ganha aproximadamente 4 milhões por mês e 48 milhões por ano. Thiago Almada, do Atlanta United, ganha aproximadamente 4 milhões por mês e 48 milhões por ano. Gonzalo Montiel, do Sevilla, ganha aproximadamente 4 milhões e 500 por mês e 54 milhões por ano. Christian Romero, do Tottenham, ganha aproximadamente 5 milhões por mês e 60 milhões por ano. Enzo Fernandes, do Benfica, ganha aproximadamente 5 milhões por mês e 60 milhões por ano. Alejandro Papu Gomes, do Sevilla, ganha aproximadamente 5 milhões por mês e 60 milhões por ano. Ángel Correa, do Atlético de Madrid, ganha aproximadamente 5 milhões por mês e 60 milhões por ano. Lisandro Martínez, do Manchester United, ganha aproximadamente 6 milhões por mês e 72 milhões por ano. Guido Rodrigues, do Real Betis, ganha aproximadamente 6 milhões por mês e 72 milhões por ano. Nicolás Otamendi, do Benfica, ganha aproximadamente 7 milhões por mês e 84 milhões por ano. Ezequiel Palacios, do Bayer Leverkusen, ganha aproximadamente 7 milhões por mês e 84 milhões por ano. Lautaro Martínez, do Inter de Milão, ganha aproximadamente 7 milhões por mês e 84 milhões por ano. Rodrigo De Paul, do Atlético de Madrid, ganha aproximadamente 7 milhões e 500 por mês e 90 milhões por ano. Julian Álvarez, do Manchester City, ganha aproximadamente 8 milhões por mês e 96 milhões por ano. Nahuel Molina, do Atlético de Madrid, ganha aproximadamente 8 milhões por mês e 96 milhões por ano. Leandro Paredes, do Juventus, ganha aproximadamente 8 milhões por mês e 96 milhões por ano. Ângelo Di Maria, do Juventus, ganha aproximadamente 9 milhões por mês e 108 milhões por ano. Paulo Dybala, do Roma, ganha aproximadamente 10 milhões por mês e 120 milhões por ano. E Lionel Messi, do PSG, ganha aproximadamente 33 milhões por mês e 400 milhões por ano. Salve, galera! Se você ainda não é inscrito, inscreva-se e já deixa o like. Valeu, até o próximo vídeo.